26 mil crianças e jovens de associações de pais, amigos dos excepcionais e de entidades assistenciais serão beneficiadas com 269 veículos. O investimento total é de cerca de 40 milhões e a previsão é que o primeiro lote de ônibus seja entregue até o final do ano. Agora, com autorização via decreto do governador, o que nós faremos é repassar para eles, de acordo com a opção deles, ônibus, micro-ônibus, para poder viabilizar o transporte das crianças e dos jovens. Eu acho que é uma ação muito importante, consolida esse regime de colaboração e deixa para a sociedade paulista um entendimento de que a Secretaria de Estado de Educação e o Governo do Estado entendem a importância do trabalho das APAES no que diz respeito à inclusão dessas crianças e dos jovens. Todos os veículos com acessibilidade, com elevador, adaptados para atender com segurança, conforto, todos os nossos estudantes e aqueles que as APAES atendem. Com os ônibus adaptados, nós vamos ter mobilidade. Isso é um direito constitucional, um direito até humano, de que se possa se locomover, possa ir aos vários lugares. Porque não só serve para a escola, serve aí no final de semana para fazer algum passeio, algumas coisas que essas crianças têm muita dificuldade de fazer se depender só de veículo particular ou de veículo comum. Eu acho que muito mais importante disso é a sinalização que o Estado dá e que estará, sim, sempre em colaboração com as APAES, viabilizando a que essas crianças, esses jovens, tenham um atendimento digno. É tudo que eu queria, o busão,